Fala galera, César, Maurício. e nós somos do Vale Musical, gente aqui para dar um esclarecimento para vocês. O nosso colega Maurício Lima aí está passando por um problema seríssimo de garganta, né? Detectou essa semana aí, perante exames médicos, e ele vai precisar ficar afastado do Vale Musical por um período de pelo menos uns 2 meses, né, Maurício? Isso. Então nós do Vale Musical aqui, a gente coloca a saúde da gente sempre em primeiro lugar. Ele está tendo todo o nosso apoio aí e a gente pede muita compreensão também de todos vocês, que é muito importante ter essa recuperação do Maurício agora nesse momento difícil. Então, eu acho que todo mundo vai torcer muito por ele, nós também aqui vamos estar dando todo o apoio para ele, apoio moral, financeiro, tudo que o Reino Musical puder fazer para o Maurício poder voltar. Então, é importante isso aí, porque claro que a gente vai sentir muita falta dele. Vocês também estão acostumados com ele aí, mas é necessário esse momento, porque o que eu quero é que a gente cante muitos e muitos anos junto. Então, tá bom, Maurício? Agora então, o que eu quero é que você se recupere e fique bem, tá bom? Obrigado. Manda um recadinho pro teu povo. Isso aí, eu achei que ia me emocionar, mas é isso aí, gente. Vocês vão estar cantando a minha parte, como sempre fizeram. Agradecer a direção do Rainha, Adriano, Valdemar, o Zeca, você, todos os meus colegas, enfim, minha família. Vou buscar me recuperar. Vai dar tudo certo, cara. Fica aí. Pode mostrar o teu choro pro pessoal aí, a gente entende, viu, Maurício? Ele é fevereiro. Agora a gente tem essa turnê de alguns dias aí. Maurício vai ficar em casa, vai descansar, vai fazer esse tratamento aí, é necessário. E, cara, com certeza, como eu te falei, você vai voltar, vai estar 100% e a gente vai cantar muitos e muitos anos junto. Tá bom, pessoal? Então aí, toda a nossa força, Maurício, ali, obrigado. A compreensão de vocês, logo, logo tá de volta com a gente. Tá, negão? Tamo junto, viu? Valeu, gente. Valeu.